Bom dia a todos. Primeiramente, agradecemos imensamente a participação dos professores Júlio Cláudio da Silva e o professor Tene Inawini de Abreu, a de todos que estão nos assistindo também. Agradecemos a equipe do Centro de Mídias da OEA, que nos ampara tecnicamente, e a OEA, na pessoa do professor Cleinaldo Costa, que tem dado todo o apoio à editora OEA. Hoje estamos dando continuidade a Entre Livros, uma série de rodas de conversa com alguns autores da casa, que acontecerão também segunda, dia 6 e terça, dia 7. A Entre Livros faz parte da programação cultural da primeira feira virtual das editoras universitárias, organizada pela ABEU, Associação Brasileira de Editoras Universitárias. Para mais informações sobre a feira, acesse www.feirabeu.com.br. Nosso objetivo com a Entre Livros é conversar com nossos autores sobre temas de grande relevância no debate contemporâneo que geraram a publicação de alguns de seus livros. Assim, para o nosso segundo papo, convidamos os professores Júlio Cláudio da Silva e Tene Inawini de Abreu, ambos da UEA, para falarem sobre história e cultura afro-brasileira, tema que perpassa as obras que eles publicaram conosco e que é extremamente relevante neste momento em que vivemos. Professor Júlio Cláudio Silva possui doutorado em História Social pela Universidade Federal Fluminense e pós-doutorado desenvolvido no âmbito do Programa de Pós-Graduação Sociedade e Cultura na Amazônia, da Universidade Federal do Amazonas. Tem experiência na área de história, com ênfase em história nos séculos 19 e 20, atuando principalmente nos seguintes temas: história do Brasil, história da cultura afro-brasileira, história da África, relações raciais e de gênero, movimento negro, história oral e memória, intelectuais e pensamento social brasileiro, biografias e trajetórias. É o professor adjunto da Universidade do Estado do Amazonas no Centro de Estudos Superiores de Parintins e no Programa de Pós-Graduação em História da Universidade Federal do Amazonas. Publicou quatro livros com a editora Universidade, da editora UEA, dos quais destacamos Uma Estrela Negra no Teatro Brasileiro, Relações Raciais e de Gênero nas Memórias de Ruth de Souza, de 2017, e Ensino de História e Cultura Afro-Brasileira, Desafios e Perspectivas na Amazônia, de 2019. Professor Tene Inawini de Abreu possui mestrado em História Social pela Universidade Federal do Amazonas. Desde 2016, é doutorando no Programa de Pós-Graduação em História da Universidade de Brasília, vinculado à linha de História Social e suas múltiplas formas. Atualmente é professor assistente da Universidade do Estado do Amazonas, atuando no Colegiado de História, no Centro de Estudos Superiores de Tefé. Tem experiência na área de história, com ênfase em história da América e história da África. Atua principalmente nos seguintes temas: história do Amazonas no século XIX, história da América, história da África e cultura afro-brasileira, arquivos paroquiais, escravidão e liberdade. Publicou com a editora UEA Nascidos no Grêmio da Sociedade, Racialização e Mestiçagem entre os Trabalhadores na Província do Amazonas, em 2015, e Ensino de História e Cultura Afro-Brasileira, Desafios e Perspectivas na Amazônia, de 2019. Cada um dos professores falará um pouco do tema História e Cultura Afro-Brasileira a partir dessas publicações, e logo depois abriremos para comentários e perguntas. Vocês podem participar utilizando o chat no YouTube. Eu passo a palavra ao professor Júlio Cláudio. Professor? Obrigado. Bom dia a todos e a todas. Eu quero agradecer ao convite para participar dessa conversa, né? Eu quero agradecer à Universidade do Estado do Amazonas, à editora da UEA, na pessoa da professora Maristela Silveira e Silva, e também quero agradecer
a possibilidade do diálogo com o nosso parceiro, né, de pesquisa, de trabalho, que é o professor Tener Abreu, né, essa oportunidade de desenvolvermos mais alguma atividade acadêmica juntos, né. Eu, em primeiro lugar, gostaria de agradecer também a esse empenho que a Universidade do Estado do Amazonas e a editora da UEA têm feito na implementação dessa temática História e Cultura Afro-Brasileira a partir dessas publicações, né? Tanto dessa coletânea de artigo que eu organizei junto com o João Marinho da Rocha e a professora Jocineide Cunha, que foi citada, que intitulada Ensino de História e Cultura Afro-Brasileira, Desafios e Perspectivas na Amazônia, que reúne trabalhos de pesquisadores de diversas partes do Brasil, né? E suas experiências na implementação da Lei 10.639 e das diretrizes para a educação étnico-racial. E eu acho que a Universidade do Estado da Amazonas, a editora da UEA, tem um papel muito importante na divulgação e na instrumentalização dessas pesquisas, pesquisas também relacionadas ao ensino, para poder implementar essas determinações, né, que o artigo 26A da LDB apresenta, né. E também outra experiência que eu acho que também é bastante gratificante foi a publicação em dois momentos, né, a primeira edição e a primeira edição atualizada em 2015 e 2017, desse que foi a minha tese de doutorado sobre a trajetória da atriz Ruth Pinto de Souza, entre o Teatro Experimental do Negro, que é um grupo de teatro, mas também uma entidade do movimento negro, uma das mais importantes do Brasil e do mundo, né, no século XX, e a sua profissionalização, especialmente a sua indicação para o prêmio no Festival Internacional de Cinema em Veneza, né? Então, esse trabalho é um trabalho bastante importante, não só porque ele apresenta a trajetória da atriz Ruth Pinto de Souza no teatro, no cinema, né? Mas também porque ajuda a gente a pensar uma questão em voga, tanto em 2007, no início do século XXI, portanto, quando foi debatido o Estatuto da Igualdade Racial, e também hoje, né, mais do que nunca, é uma discussão que a gente avança, mas tem uma dificuldade muito grande de superar, tentar responder a seguinte pergunta, né? Afinal, são racializadas as relações sociais do Brasil? Então, a trajetória da dona Ruth de Souza é uma possibilidade ímpar de nós pensarmos como que a presença da variável raça está presente na sociedade brasileira e na sociedade ocidental de uma maneira geral, né? Mas os limites para aqueles que tentam se submeter a um argumento que é falacioso, que é o argumento do mérito, né? A pesquisa, ela discute um pouco como que Dona Ruth sai do espaço do ativismo negro, da denúncia do racismo no espaço profissional do teatro e entra, se profissionaliza, estuda nos Estados Unidos, aprimora a sua técnica de teatro e de interpretação, e entra no campo do mérito, né? Que é a ideia que se tem aqui no Brasil, que a nossa sociedade, na verdade, é uma sociedade ancorada no mérito. Basta as pessoas terem o mérito, terem a qualificação profissional muito desenvolvida. E aí o argumento que se tinha em 2007, que é o estudo, o acesso ao estudo, o acesso à educação. E a dona Ruth estudou nos Estados Unidos, por exemplo, né, durante um ano, estudou em inglês, fez peça de teatro, estudou direção, cenografia, interpretação, fez cursos livres em universidades norte-americanas,
E graças a esse aprimoramento técnico profissional, foi indicada e ficou em segundo lugar no Festival Internacional de Cinema em Veneza, né, em 1952. Mas ao longo da sua carreira, esse mérito profissional, ele não se traduziu, né, nos papéis que ela interpretou e na sua atuação profissional como um todo, né? Então, é um trabalho que permite a gente refletir bastante quais são os limites do mérito para a população negra, né, que disputa espaço de trabalho, sobretudo num local que é o local de visibilidade, que é uma coisa muito importante na sociedade brasileira. Os limites nos espaços de visibilidade para a população negra, para os profissionais negros. Especificamente o caso dos palcos, que é um local, né, por excelência da visibilidade, né, dos seus profissionais. Então, quais são os limites que a sociedade brasileira ela acaba estabelecendo para aquela população negra que atua em qualquer espaço de visibilidade, mas especificamente para a população negra que atua nos palcos. Não é por acaso que recentemente nós tivemos uma grande polêmica nas redes sociais sobre a cobertura que uma emissora de TV por assinatura fez em relação ao assassinato de um negro nos Estados Unidos e a repercussão, a ação na sociedade norte-americana em relação a esse assassinato. E numa noite de cobertura, a pauta era o racismo e só havia jornalistas brancos, né? E a partir daquela imagem emblemática de todos brancos falando sobre o racismo, houve então outras edições do jornal com a participação de jornalistas negros. E passou então a se convidar intelectuais negros para debater essa discriminação e esse movimento antirracista nos Estados Unidos. Ora, acontece que metade da população brasileira é negra, né? E com o passar do tempo, a atuação desses jornalistas negros ela foi diminuindo, diminuindo, diminuindo. E ontem mesmo não havia mais jornalista negro nesse mesmo jornal. Então, o que se discute os limites para a atuação dos profissionais negros, uma vez que estamos no século XXI, as universidades estão cheias, né, de profissionais negros, inclusive no jornalismo, no teatro, no cinema, mas o espaço de visibilidade para o agente social negro, ele encontra até hoje resistência, né? Então, o palco acaba sendo um local privilegiado de observação das experiências de discriminação racial e de limites para a atuação profissional dos profissionais negros e, a partir dele, de um debate em relação à presença do racismo na sociedade brasileira, né? E é um campo de discussão que ele não se encerra, né? São várias possibilidades de discutir essa temática. E nesse momento, eu estou, inclusive, escrevendo um livro sobre a sucessora da Ruth de Souza no Teatro Experimental do Negro, a atriz Léa Garcia, né? Também pensando sobre o lugar dela, né? O lugar, como que a presença dela é representativa em relação à história do negro no pós-abolição e às estratégias de luta e resistência em relação ao racismo estrutural na sociedade brasileira, né? Bom, eu acho que a gente, dado o tempo, a gente pode seguir avançando o diálogo no debate, né, professora Maristela? Muito obrigada, professor Júlio Cláudio. Sim, a gente ainda tem perguntas para responder, se eu vai poder até elaborar bastante nesse assunto. Muito obrigada pelas colocações. Eu vou passar agora a palavra para o professor Tene, e depois do professor Tene a gente vai abrir para as perguntas do público também.
Tá? Muito obrigado, professora Maristela. Gostaria de agradecer o convite da editora da OEA, né, em seu nome, o seu trabalho é ímpar, e nós ficamos muito felizes de colaborar aqui com esse debate. A gente, eu falo por mim, né, nós estamos crescendo junto com a editora, né, então, assim, o professor Júlio sabe muito bem disso, aliás, que obra primorosa, né, que foi lançada pela editora sobre a atriz Ruth Cardoso, e a gente espera, inclusive, que o próximo número, né, o próximo livro saia em breve, né. A minha obra, baseada na minha dissertação, ela foi lançada em 2015, fruto de um esforço da gestão que tem à frente o professor Kleinaldo, onde foi lançado um edital interno, onde os melhores projetos foram selecionados para publicação. Então, reforçando um pouco o que o professor Júlio falou, a universidade ela tem um papel importante nessa discussão. Duas obras já foram lançadas em relação a esse tema especificamente, além das oportunidades de outros jovens ou não tão jovens pesquisadores assim, de ter essa oportunidade de oferecer à sociedade amazonense as suas pesquisas. Então, o papel da instituição e da editora, ele já tem se consolidado e a gente cresce junto e fica feliz com esse trabalho e com essa equipe, né, que eu relembro e agradeço todo o carinho e respeito que tem destinado a nós, pesquisadores e escritores, e no nome da equipe, agradeço a senhora, né, professora Maristela, sobre isso. Não poderia deixar de lembrar também, né, sou vinculado a um grupo, sou vinculado a um partido político, o Partido Comunista do Brasil, que tem um movimento muito importante dentro das discussões sobre a negritude, que é o negro. Eu não sou vinculado ao negro, mas aprendo muito com os meus camaradas que fazem parte dessa militância dentro do movimento, né? E não poderia deixar de agradecer também os meus colegas que apoiam, incentivam, trocam ideias, criticam as nossas publicações, os nossos textos, que são os nossos amigos do Sociologia da Depressão. O nome é estranho, mas é isso aí mesmo. Gostaria de dividir a minha fala em dois momentos, né? Primeiro, assim, qual é a problemática da nossa obra? Durante muito tempo, a gente estudava e via um certo silenciamento dessa presença dos afrodescendentes na sociedade amazonense. Se nós pegarmos hoje a nossa sociedade, isso hoje que eu digo, segundo o IBGE, em 2010, nós tínhamos mais ou menos 3 milhões e meio de habitantes, né, no estado do Amazonas, e se declaravam, de acordo com as tipologias raciais que o IBGE usa, 143 mil pessoas se declaravam pretas, usando a tipologia do IBGE, mais 2 milhões e quase 400 mil se declaravam pardas, ou seja, seriam mais ou menos mestiços ou afrodescendentes. Apesar disso, a presença do tema dentro da universidade, ela existia, mas ela ainda era muito diminuta, se nós formos levar em consideração o papel desses indivíduos dentro da nossa sociedade. Claro, as universidades, seja a Universidade Federal do Pará ou a Universidade Federal do Amazonas, elas têm uma importância muito grande na promoção desse debate e também dessas pesquisas, né? Mas essa discussão ela não vem de hoje. Existem autores clássicos, né? E aí vai nesse sentido a minha fala de apontar, afinal de contas, quem já trabalhou sobre essa presença desses afrodescendentes para uma escrita da história local? A gente pode pegar os autores clássicos do século XVIII, o Berredo, quem é historiador conhece bastante ele, por conta dele falar bastante dessa presença do Estado luso dentro da América, dentro dessa colonização, para o século XIX, o Baena, em 1838, que ainda é referência sobre o número de pessoas que entraram no então Estado do Grão-Pará e Maranhão até
quase o início do século XIX, onde ele é uma referência ímpar no Compêndio das Eras, né, nos estudos clássicos sobre a presença desses afrodescendentes na região amazônica, né? E inclusive os dados, né? Geralmente quando a gente vai trabalhar com estatísticas, você coloca ele, né, e outros autores mais recentes como McCallaghan, mas os números basicamente giram em torno do que ele coloca, onde entre o século XVII, o século final do século XVIII, mais ou menos 53 mil afrodescendentes entraram na região amazônica. Claro, a gente não pode deixar de falar de diversos naturalistas do século XIX, são conhecidos, o Bates, o Louis Agassiz, que trabalham com uma perspectiva que já foi colocada pelo professor Júlio sobre essa questão da concepção de raça, o conceito de raça cientificamente trabalhado para naturalizar diferenças sociais, né? Naturalizar o lugar, afinal de contas, qual era o lugar do afrodescendente nessa sociedade. E quando eu falo isso, é justamente para ressaltar que essa história dos afrodescendentes, da cultura afro-brasileira para o estado do Amazonas, ela não começou comigo, não começou com o professor Júlio, e ela também não vai terminar conosco. Nós somos um pequeno ponto, uma pequena contribuição que a Universidade do Estado do Amazonas está dando nessa discussão, e que ela vem desde as influências dos estudos etnológicos, ainda na década de 60, pela Universidade Federal do Pará. E aí eu estou falando da Anaísa Vergolino, estou falando do Napoleão Figueiredo, do Vicente Salles, que ainda na década de 60, trabalhando perspectivas dos africanistas, e aí o professor Júlio domina melhor do que eu, Péricles Calógeras, Silvio Romero, Arthur Ramos, Nina Rodrigues, Edson Carneiro, esses indivíduos, trabalhando dentro de uma perspectiva etnológica, começaram a vencer esse desafio de, afinal de contas, falar sobre essa presença africana na região amazônica. Então, isso lá nos anos 60, 70 do nosso século XX, foi influenciada pela Universidade Federal do Pará. Por quê? Porque havia essa necessidade de mostrar, de romper com uma ideia que é muito presente na escrita da história local, de que a presença desses indivíduos, ela é incipiente, ela é pequena, do ponto de vista da ideia da plantation, da ideia de uma sociedade rural, da ideia de grandes plantéis, né? E que, portanto, essa presença sendo incipiente, ela acabava também não trazendo grandes impactos culturais, né? Então, a Universidade Federal do Pará foi importante nesse momento. Nos anos 80 e 90, a Universidade Federal do Amazonas abraça essa perspectiva dos estudos sobre a presença dos afrodescendentes na nossa sociedade. E aí eu ressalto os trabalhos do professor Balcá, da professora Patrícia Sampaio, e a partir da fundação de um programa de pesquisa ao qual hoje o professor Júlio é vinculado, a gente tem uma série de outros jovens pesquisadores que hoje, ainda hoje, em 2020, continuam essas pesquisas, e a gente sabe que elas vão continuar à frente. Então, a universidade, ela é muito importante para o desenvolvimento dessas pesquisas, e também para iniciar esse debate, né? Falando um pouco sobre o meu livro, minha obra, tem dois pontos que eu gostaria de ressaltar. Primeiro, assim, dentro de uma escrita dos memorialistas a respeito do tema, havia ainda essa ideia da incipiência, da pouca presença desses indivíduos na sociedade amazonense, e principalmente por conta disso, era colocado praticamente uma ausência dos documentos oficiais desses indivíduos tipificados como afrodescendentes. Então, quando a gente pega os documentos oficiais, há uma espécie de silenciamento a respeito desses indivíduos, mas, em contrapartida, haveria uma presença constante de reclamações das
das lideranças, da elite da província, dos governantes da nossa província do Amazonas a respeito da ausência de mão de obra. O que que a gente constata? A partir de diversos documentos oficiais, sejam falas de presidente de província, lista nominativa de populações escravizadas e os arquivos paroquiais, a gente observa dois pontos. O primeiro era que esses indivíduos, apesar de serem considerados de quantidade diminuta, eles estavam presentes e eles eram classificados como trabalhadores. Eles eram classificados como mão de obra. Inclusive, muitas reclamações a respeito da falta desses trabalhadores. O segundo ponto era que, utilizando as ideias de raça, né, e o conceito de racialização muito próprio do século XIX, esses indivíduos eles eram classificados pelo seu fenótipo. Então, essas populações de afrodescendentes estavam presentes na sociedade amazonense, classificadas como trabalhadores e vistas a partir do ponto de vista do seu fenótipo, da sua miscigenação racial. Mas quando a gente observa a história local, a gente tem, e eu sou vinculado a uma história social da cultura, uma espécie de bifurcação do mundo do trabalho. O mundo do trabalho aparece quando aparece a República no Amazonas, quando a mão de obra passa a ser livre e se desconsidera a utilização do trabalho escravo, do trabalho compulsório, que tem uma tradição e uma herança dentro da nossa sociedade. Então, qual é a influência, qual é o impacto dessas populações tidas como afrodescendentes, ex-escravos, africanos livres, libertos, nessa sociedade? Qual era o impacto? Qual era a importância dessas populações para essa sociedade amazonense que, a partir de 1852, instala o seu aparelho estatal? Não era pelas características dos estudos de escravidão do Sudeste, onde a gente tem grandes plantéis, onde nós temos grandes propriedades. A principal característica para essa comunidade de afrodescendentes escravizadas é que elas serviam para hierarquizar, para enrijecer mais as hierarquias. A propriedade privada, a propriedade de mão de obra escrava na província do Amazonas, ela dava status e ela estava disseminada, mesmo tendo concentração maior nos centros urbanos, ela servia para marcar hierarquias. Isso é muito claro de uma sociedade que tem uma mentalidade de uma hierarquia rígida e onde as oportunidades para esses indivíduos terem acesso a uma ascensão social, ela era muito mais difícil. Não quer dizer que elas não existissem. Aí vem a segunda contribuição que eu gostaria de ter dado no meu trabalho, é que mostrar que a história social não precisa abarcar essa bifurcação de dizer que o mundo da escravidão é infenso ao mundo do trabalho, ao mundo do trabalho livre. Não. Para falar de história do mundo do trabalho, a gente tem que recuperar as experiências desses indivíduos. Mas não podemos cristalizar uma história do Amazonas onde o fortalecimento dessa imagem seja uma Belle Époque, onde a gente fale de monumentos, fale de casarões, fale da elite, e a gente desencarne a história. A gente precisa trazer essas experiências para dentro da nossa história. E era essa a nossa contribuição, né? Então, em linhas gerais, basicamente essa é a ideia, né? Então, e também assim, fico muito feliz quando eu posso ler a experiência de outros personagens importantes que estão vinculados ao mundo do trabalho ou à africanidade. Eu, só para encerrar minha fala, eu não posso deixar de falar também dos meus colegas que abraçaram essa ideia
de falar da presença desses afrodescendentes. Posso até esquecer alguém, mas tem o trabalho do Provino sobre as emancipações, fugas de escravos do professor Igor, desses trabalhadores na cidade de Manaus, visto como trabalhadores e afrodescendentes, da professora Sâmia, o trabalho do Juarez Silva, que faz parte, junto com o professor Júlio Eu, do grupo de pós-abolição e emancipação. Então, essas experiências, elas aparecem vivas, encarnecidas, e a gente tem que ampliar esse debate e mostrar que essa história, esses afrodescendentes, eles estão na região amazônica há muito tempo. E eles deixaram e deixam as suas marcas, as suas experiências, e são importantes para a formação de uma sociedade que é hierarquicamente rígida, mas ela é multiétnica na sua essência, né? Então, agradeço poder compartilhar um pouco dessas experiências com vocês. Muito obrigada, professor Tener. É muito importante realmente trazer os colegas que estão fazendo o trabalho, né, nessa área e discutir esses assuntos, não só porque virou um pouco assim, nós estamos vivendo um mundo online agora, né, e a gente está tendo muita discussão. Eu acho importantíssimo cada vez mais abrir esse espaço para que a gente possa falar dessas relações raciais no Brasil, na Amazônia, e falar dos estudos que estão sendo feitos na área. Eu tenho duas perguntas para vocês aqui, e aí depois a gente vai adicionar mais perguntas do público. Professor Júlio Cláudio, a pergunta para o senhor. Em seu livro, Uma Estrela Negra do Teatro Brasileiro, o senhor problematiza a questão de construção ou reconstrução de memórias individuais ou coletivas. Como foi o seu próprio processo de construção das memórias de Ruth de Souza durante sua pesquisa e o quanto lhe foi perceptível, a partir dessas memórias, as mudanças ou não mudanças, né, a manutenção das relações raciais no Brasil durante o longo período da carreira de Ruth de Souza? Pode responder já agora? Já? Pode sim. Ok. Essa pergunta é minha, tá, professor? Ok. Essa discussão sobre a memória, o processo de construção de memória da Dona Ruth, é uma coisa muito interessante, né, na minha pesquisa, porque, primeiro, que a minha pesquisa surge de um erro, né? De um erro metodológico. Eu procurei a Dona Ruth para que ela testemunhasse um evento do qual ela participou, um evento promovido pelo Teatro Experimental do Negro, e ela recusou-se a falar sobre o assunto. Ela alegava que ela não lembrava de quase nada dessa ação política do Teatro Experimental do Negro, né? E aí um grande africanista, né, José Maria Nunes Pereira, quando eu estava fazendo uma palestra lá na UFF, os alunos de ciências sociais, me chamou minha atenção para o fato que eu citei esse episódio da pesquisa, chamou minha atenção da documentação que a Dona Ruth tinha. E aí ele falou: olha, você deve procurar a documentação da Dona Ruth e tudo mais. E então eu voltei à casa da Dona Ruth, voltei a fazer uma segunda pesquisa, uma segunda entrevista com ela. E aí eu já, quando eu fiz esse segundo contato, eu já estava com uma orientação metodológica correta, né, sobre a história oral, e com o entendimento de que ela tinha disposição para falar de si. Né? De que ela faz parte de um grupo de personagens, de um grupo de personagens sociais que Michel Polak chama, que o sociólogo francês Michel Polak chama, de personagens que fazem uma justificação da sua própria vida, né? Que são os políticos e os artistas, né? Então, só ali que eu comecei então a entender que ela teria a disposição de falar somente sobre reconstruir o processo de memória dela como atriz profissional, né, e não falar sobre outro tema, e que isso seria uma característica comum ao ofício dela, né? Ela tinha o hábito
o hábito de contar e recontar a própria vida já há mais de meio século, né? Então, ela tinha um discurso pré-construído sobre si, mas que o fato dela ter esse discurso pré-construído sobre si, né, o silêncio que ela fazia sobre o tema que me interessava a princípio, que era as relações raciais, esse silêncio era muito eloquente. Esse silêncio, ele falava muito sobre racismo, né? E um segundo dado é que a Dona Ruth, ainda que ela tivesse disposição de falar sobre si e falar sobre mérito, seu mérito profissional, ela sempre deixava escapar experiências de discriminação racial, primeira coisa. E segundo, ela deixava pistas, pois ela citava falas de seus amigos, né, que eram falas que apontava para uma preocupação ou para um combate ao racismo, ou era fala de amigos que tinham uma ação antirracista muito forte. E cabia a mim, como historiador, entender o contexto das falas desses amigos, né, a partir de uma investigação histórica sobre esses personagens secundários, digamos assim, na pesquisa, né? Então, esse processo de construção de memória da Dona Ruth, ainda que fosse pautado de uma memória, de uma atuação profissional ancorada, fortemente ancorada no mérito, ele era rico de não ditos ou de pistas sobre experiência de discriminação racial. O primeiro ponto é esse. O segundo ponto, a Dona Ruth, ela fez aquilo que o sociólogo francês Thiers chama de arquivamento de si, arquivamento da própria história. Ela arquivou uma série de recortes de jornais e revistas sobre a sua atuação profissional, e nesses recortes tinham várias experiências, né, sobre, e vários personagens, né, que tratam sobre o racismo, que tratam sobre temas que ela, enquanto uma atriz que buscou ancorar a sua trajetória no mérito, ela não podia falar, não deveria falar, isso era uma estratégia de resistência, mas ela arquivou como um diário, como quem organiza um diário, como quem redige um diário, ela arquivou a própria vida, deixando rastros, evidências de suas experiências com a discriminação racial e de como ela lidou com isso, né? Então, é um trabalho de investigação muito, que requer um esforço muito grande quando a gente pensa a trajetória da Dona Ruth, mas, ao mesmo tempo, evidências, né? Uma delas, por exemplo, eu acho que falhou a conexão do professor. Caí, desculpa. Tá, tudo bem, tudo bem. Só pode finalizar, professor. Tá. Então, eu falava sobre a grande evidência, né, dessa relação que ela tinha, esses amigos, né, que tinham ação antirracista, e eu poderia citar um exemplo do Pascoal Carlos Magno, que foi um diplomata, né, um dramaturgo importante, né, um homem de teatro muito importante, e que, quando nas entrevistas da Dona Ruth, por exemplo, ela fala que o grande amigo dela foi Pascoal Carlos Magno, né? E ela cita sempre a indicação que o Pascoal Carlos Magno faz da Dona Ruth para fazer o curso nos Estados Unidos. Mas, quando ela fala do Pascoal Carlos Magno, da indicação, etc., e ressaltando sempre o reconhecimento que o Paulo Castro, desculpa, que o Pascoal Carlos Magno já fazia através das matérias jornalísticas sobre o mérito da atriz. Então, nós temos várias matérias jornalísticas na qual o Pascoal Carlos Magno enfatiza a qualidade profissional da Dona Ruth, mas ela
Também deixo escapar a seguinte pergunta que o Pascoal Carlos Magno faz ao emissário da Fundação Rockefeller no Rio de Janeiro, né? Nessa ocasião, que o Pascoal Carlos Magno pergunta: vocês aceitariam uma atriz negra? É uma pergunta bastante eloquente, principalmente se nós pensarmos que nós estávamos no início dos anos 50, no momento onde havia um regime de segregação racial nos Estados Unidos, né? Então, essa é uma questão importante. E teria outros exemplos que a gente pode, talvez, falar em outro momento. Muito obrigada, professor. Muito obrigada. Realmente, quando a gente faz, eu fiz pesquisa narrativa também, a gente aprende que as entrelinhas e o silêncio, às vezes, gritam mais do que as próprias palavras. Isso é interessantíssimo no seu trabalho. Muito obrigada pela resposta. Nós já temos algumas perguntas vindo do público, eu tenho só uma pergunta para o professor Tene, e aí eu vou abrir para o público aqui e vou fazer as perguntas. Professor Tene, em Nascidos no Grêmio da Sociedade, o senhor pesquisa as ideias de objetificação da pessoa negra ou mestiça, a construção do imaginário social escravista e o fenômeno da racialização no Amazonas, a partir dos jornais do século XIX. Como o senhor analisa essas mesmas questões nas notícias do nosso tempo? Que elementos o senhor ainda acha presentes quando a imprensa explora o ser negro nas notícias de hoje? O primeiro ponto é falar sobre essa questão da fonte mesmo, do jornal, né? O trato epistemológico da fonte do jornal do século XIX e hoje ele não pode ser diferente, né? Existe uma construção cultural a respeito desses jornais e, principalmente, ela é uma fonte complexa, ela é uma fonte, em certa medida, completa, mas também ela não pode ser dissociada do seu plano social, né? Então, naquele momento, grupos, facções dominavam os jornais e externavam o imaginário, a mentalidade, melhor dizendo, daquela sociedade, que era uma sociedade que, apesar de não ter grandes plantéis, construiu sobre bases do racismo científico, ou pseudocientífico, imagens sobre o outro, mas para se distanciar do outro, para dizer qual era o lugar do outro naquela sociedade, né? Então, nesses jornais perpassa muito das ideias, da imagem com que essa sociedade tentava se distanciar desses indivíduos. Justamente porque eram poucos, eles eram mais fáceis de ser marcados, as suas experiências serem vigiadas de perto. E havia a necessidade de uma sociedade que era multiétnica de se distanciar desses indivíduos. Então há, sim, um processo de racialização. Não quero dizer com isso que a gente adora racistas ou pseudocientíficas do século XIX, de maneira crítica, mas que essa utilização dessas ideias, elas serviam para naturalizar discursos onde aqueles indivíduos eles eram infensos, contrários, inclusive à civilização. A ideia de civilização, que estava sendo oposta à ideia da presença desses indivíduos na sociedade. Isso era presente no século XIX e hoje a gente vê muito se falar em racismo estrutural. Não é algo que eu trabalhe no, na minha obra, porque eu trabalho com o século XIX. O racismo estrutural ganha muita força nessa questão da discussão dessa nossa sociedade moderna. Mas quando eu falo que o racismo é estrutural, é que ele dá forma, ele consubstancia a sociedade, né? E isso está presente nesses jornais porque eles constroem versões sobre os fatos. Mesmo que se negue a existência da verdade, muitos grupos abraçaram o que hoje se chama
de pós-modernidade, um questionamento sobre a verdade absoluta. Você observa nos jornais atualmente todas essas notícias que tentam potencializar uma diminuição do que seria o racismo, né? E eu trago um caso recente, né? Um exemplo muito claro de discussão foi a demissão do último ex-ministro da Educação, né? Ele sofreu um processo muito grande de desgaste da sua imagem, né, justamente pelos erros que ele cometeu em relação a fraudar o seu, pelo menos a acusação que se coloca, que ele fraudou o seu currículo Lattes, que ele cometeu plágios nos seus trabalhos acadêmicos. Mas o que chama a atenção é o silêncio a respeito desse processo de intensificação dessa discussão que gera a queda dele. Porque ele não era o primeiro. Outros ministros fizeram a mesma coisa, só que não eram negros. E aí a discussão é: não houve um processo de, dentro da imprensa, uma clareza a respeito dele estar sendo demitido porque ele era negro. Isso não fica claro na imprensa, mas fica claro na discussão que as pessoas fizeram, inclusive outros negros, inclusive ele mesmo falando sobre essa questão de que o negro ele não pode errar, porque pesa sobre ele toda essa estrutura da nossa sociedade, que é patriarcal, que é baseada no racismo. Então, o nosso papel, assim como antes, é olhar para a imprensa, é observar que, mesmo sendo estruturante da nossa sociedade, a gente tem que falar do racismo. Então, esses indivíduos eles aparecem lá no século XIX, nos jornais, tipificados pelo seu fenótipo racial, pela miscigenação biológica, mas também buscavam estratégias, né, de miscigenação cultural para buscar ascensão social. Mas eles eram marcados, a posição deles é marcada pela questão do seu fenótipo racial. É difícil você falar de fenótipos sem cair, resvalar nessa questão das teorias racistas do século XIX, né? Mas elas estavam presentes. É difícil você, inclusive, criar conceitos com força explicativa na história para dizer o que é um pardo, por exemplo, o que é um mulato tapuiado, que era o que aparecia nessas fontes. A gente encontrava, por exemplo, pessoas que eu não sei dizer o que é um cabra, não sei dizer o que é um mulato tapuiado, mas que era para dizer que o lugar social dos não brancos não era em espaços da civilização. Não era na escola, não é na política, não é no jornal. Inclusive, a hierarquia, as notícias sobre as populações escravizadas, elas ficavam na parte de menos importante do jornal. A parte da frente, que era mais importante, era para uma imprensa áulica, para informes da política nacional ou local. A própria presença dos afrodescendentes era na parte menos importante desse jornal. Quando a gente fala, por exemplo, do acontecimento nos Estados Unidos, a presença das pessoas afrodescendentes nesses lugares da grande imprensa, ela é diminuta em relação à presença quantitativa na nossa população. E quando a gente vê discussões sobre a questão do que seria um equívoco da presença de cotas, que a ideia seria da meritocracia, a gente pode pensar também que a nossa sociedade discute e pensa pouco sobre essa questão racial. Porque as cotas, elas são ações afirmativas discutidas há décadas. Quando surge a Lei 10.639, que o professor Júlio citou, era porque muitos indivíduos sequer tiveram, como eu não tive, História da África na minha graduação. É. A gente eu faz também estudos, não, professor. Nós fazemos estudos posteriores.
E a LDB de 97 diz que o ensino tem que ser multicultural, tem que se respeitar, né? A lei 10.639 de 2003 foi preciso fazer uma lei para também respeitar as tradições indígenas, que é a 11.645. Eu vou lhe interromper um pouco, professor, porque, na verdade, nós temos uma pergunta sobre este assunto. E aí eu já queria aproveitar e fazer essa ligação. Nós temos aqui a pergunta da Michele, perguntando... Júlio, como você avalia a Lei 10.639? O professor Tener também já está fazendo essa avaliação aqui. Para a visibilidade de mulheres negras no ensino básico. E aí eu vou deixar vocês dois aí. A gente tem ainda 5 minutos de bate-papo e eu tenho 3 perguntas. Então, eu vou pedir para vocês serem um pouco breves. Infelizmente, o tempo passa rápido. Obrigado à pergunta da Michele. E eu gostaria de colocar algumas coisas rapidamente. Primeiro que quando a gente fala de raça, que o Tênis chama atenção... sobre raça no século XIX, aquelas teorias raciais, etc. Hoje em dia é importante que a gente fale de raça, não pensando no século XIX, como o Tener tem marcado, mas pensando como o professor Alfredo Guimarães pontua, raça como fato social. Não existe raça biológica, mas existe raça como fato social, né? Embora geneticamente, não necessariamente eu seja negro, mas os porteiros, policiais, motoristas de táxi me veem como negro e atribuem a mim e a qualquer outro negro uma série de expectativas específicas que não são atribuídas aos meus colegas ou a qualquer outro cidadão que não seja negro. Então, socialmente, eu sou negro, assim como o ministro Silva, né? Não é por acaso que talvez ele tenha escolhido Decotelli, né? Mas assim como o ministro Silva... que, enfim, que também tem uma atribuição específica a ele, por ele ser negro, né? Em relação à questão da discussão de gênero na educação básica, eu acho que é importante que a gente pense a implementação da Lei 10.639, né, que vai determinar o estudo da contribuição do negro na sociedade brasileira, no ponto de vista econômico, social, político e etc., mas, sobretudo, considerando a contribuição dos agentes sociais femininos. E acho que esse é um pouco de cuidado que eu tenho tido, não só na minha disciplina, mas nos meus escritos, é um pouco garantir essa presença das mulheres negras na história. É. E aí eu acho que não entra essa discussão sobre lugar de fala, que é uma discussão teórico-metodológica, de historiador mesmo, né? No sentido de que, olha, existem personagens, existem documentos, e a gente pode iluminar esses personagens, esses documentos e essas trajetórias para pensar essa história do negro e de negras, que muitas vezes acabam sendo essa presença feminina negra na história, acaba sendo secundarizada quando a gente compara com os estudos sobre os homens negros, especialmente uma crítica que eu faço já no livro e eu faço nos meus escritos, a própria orientação legal, as diretrizes para a educação étnico-racial, que é um documento fundamental para nós pensarmos a contribuição histórica do negro, ela sugere nomes de personagens negros. E nesses nomes de personagens negros a serem estudados, 3/4 são homens e 1/4 são mulheres. E muitas dessas mulheres com muito mais documento. E o caso da Ruth de Souza, amigos da Ruth de Souza, que eu cito no meu livro, como amigos da Léa Garcia, que eu cito no livro que eu escrevo sobre ela, são sugeridos para serem estudados quando algum desses amigos sequer nós temos farta documentação. São personagens importantes, são estudos importantes, mas que você tem até um rastro histórico muito menor, né? Mas aí entra aquela discussão da hierarquização do nosso patriarcado, né? É uma coisa muito profunda o patriarcado, ele é fundante da civilização, né? Então, essa hierarquia entre homens e mulheres, que deve ser superada,
que é uma, né, é uma experiência cultural que deve ser superada, mas é uma experiência muito profunda, assim como a experiência de racialização na sociedade ocidental, que tem sido, de uma maneira, essa experiência que nós temos, ela tem sido construída desde o século XV, ela ganhou áreas de cientificidade a partir do século XVIII, mas é uma coisa muito forte e que também precisa ser superada, né? Então, espero ter respondido à pergunta da Michelle. Ok, muito obrigada. Eu tenho vários comentários aqui. Os participantes estão mandando parabenizações para vocês, falando sobre a relevância da fala dos senhores. Excelentes apontamentos e falando que foi perfeita a reflexão, o erro foi igual, a dimensão sobre o negro teve um foco e desdobramento diferente sobre o currículo do ex-ministro. A Vivian perguntou quais seriam as leituras obrigatórias que vocês sugerem sobre os temas trazidos. E aí, antes de mais nada, eu preciso agradecer muito vocês. Eu ainda tenho uma fala aqui depois da fala de vocês. Nós temos 1 minuto para as 11, então a gente fala, vamos ver se a gente consegue não passar muito do tempo estipulado para o público. Quem gostaria de falar sobre essa bibliografia obrigatória? Olha, o conselho que eu posso dar. E geralmente a gente parte do novo para o velho, né? Ou seja, a gente estuda, faz os estudos de referência. Porque se você pegar um autor clássico, você vai ter muita dificuldade. Isso partindo do pressuposto de quem está perguntando quer se iniciar. E assim, é muita coisa para ler. Só sobre escravidão, pós-abolição, liberdade, cara, nós temos quase 80 anos de tradição de estudos. Desde Casa Grande Senzala com Gilberto Freire até o livro do professor Júlio. Então, é muita coisa. Mas o que eu aconselho é que a gente sempre parta dos autores mais novos, porque eles sempre fazem essa viagem sobre a revisão da literatura. Agora, apontar grandes manuais, apontar assim, eu vou encontrar isso aqui, isso é um estudo constante, contínuo, né? Assim, nós, por exemplo, existem pessoas hoje que são importantes você conhecer. Angela Davis é uma delas, eu aconselho, inclusive para a nossa outra colega que falou sobre essa questão das mulheres negras. É uma leitura obrigatória, mas eu sempre parto disso. Por exemplo, se eu vou pegar um livro de um autor, eu estudo as referências, os conceitos que ele utiliza, os autores que ele cita, aí sim eu vou dele para o autor clássico, mas é importante que a gente leia algumas pessoas, alguns autores clássicos. O problema é que essa discussão, e aí eu vou puxar a sardinha para a nossa brasa, essa discussão no Brasil, em certa medida, ela enfoca muito a questão da escravidão. Aí era uma discussão se as populações escravizadas, elas sofriam da anomia social, ou seja, esses indivíduos eles eram objetos, né? Eles eram coisificados, ou se da atuação ativa desses indivíduos. O enfoque era sempre a escravidão. E justamente por conta disso, existe um grupo de trabalho, né? Que fala da pós-abolição, que fala dos sentidos da liberdade, o que é uma liberdade precarizada, o que é ser livre e ao mesmo tempo ser negro. Então é importante você conhecer um pouco dessas referências, desses grupos de discussão que vão para além do processo da diáspora, da escravização, e fala da atuação desses indivíduos, que eles não podem simplesmente sumir da história a partir do momento que se encerra, pelo menos oficialmente, a escravidão. Nosso pai, mas falar de uma lista, aí a gente ia ter que fazer outra live mesmo. Verdade, professor. Professor Júlio? Eu concordo com o Tênia, eu acho que seria extremamente desafiador
é extremamente desafiador pensar numa bibliografia, mas eu aceito a provocação. Eu acho que, na minha cabeça, livros que eu considero como básico, que talvez eu indique, seria, primeiro de todos, é um livro que é difícil de encontrar, mas que a gente encontra na estante virtual, mas é difícil de encontrar nas bibliotecas, que é um livro fundante dessa discussão no Brasil, chamado O Negro Brasileiro, do Arthur Ramos. Arthur Ramos é um ilustre desconhecido, é um dos mais importantes intelectuais da história do Brasil, dedicado à temática negra, talvez, muito provavelmente, por isso mesmo que esse intelectual branco do interior da Alagoas tenha desaparecido, né? Durante a sua vida, Arthur Ramos, ele foi organizou o Departamento de Ciências Sociais da Unesco, que é responsável no mundo para tentar desmontar o ideário racista, que era um ideário que tinha possibilidade de êxito. Nós estávamos na encruzilhada do mundo, da história, né, na Segunda Guerra Mundial, e o nazismo era uma possibilidade, né, bastante aceita, inclusive no Brasil, e ele tinha essa importância de desmontar esse ideário racista, e com o apoio de Piaget e de Maria Montessori, para que vocês saibam a estatura de Arthur Ramos. Arthur Ramos disputou cátedra com Gilberto Freire na Universidade do Brasil e ganhou. Um segundo nome seria Gilberto Freire, que era um antagonista na interpretação das relações raciais no Brasil e no mundo, né? Havia uma disputa no campo intelectual e os dois rivalizavam. Gilberto Freire achava que não era possível, e grande parte do nosso atraso deriva disso, não era possível pensar em presença negra, cultura negra no Brasil, somente escravidão, né? Isso se dissolvia. E o Arthur Ramos falava, olha, é possível pensar numa presença negra, numa cultura negra, né? Não é possível pensar só numa cultura brasileira, mas também numa cultura negra. É possível criarmos metodologia para identificarmos essa presença negra. E mais, Arthur Ramos era um aliado do movimento negro. E o Gilberto Freire, ele tratava o movimento negro como uma coisa de menor importância. E a presença do racismo como uma coisa, né, que não acontecia, né? Tanto que o Gilberto Freire vai ser um grande divulgador, né, do lusotropicalismo, que vai ser incorporado pela colonização portuguesa em África e tudo mais, né? Então eles rivalizavam. Então Casagrande Senzala e o negro brasileiro são dois pontos de partida muito importantes. Pensando na questão da escravidão e do papel da escravidão para pensar relações raciais, né, como Terence chamou a atenção, eu acho que são dois. Então, tem alguns livros importantes: Visões da Liberdade, Das Cores do Silêncio é fundamental, Das Cores do Silêncio é Marx, para a gente pensar como que um outro problema no Brasil, que essa identidade racial, ela só aparece em momentos de conflito. Fora isso, busca-se a negação, né? E Cidade Febril, de Sidney Chalub, que mostra, num contexto de pandemia, né, num contexto de pandemia como acontece hoje no Brasil e nos Estados Unidos, como a população negra foi prejudicada, né, e mais exposta à morte, né? Então, Cidade Febril, sobre a febre amarela, também é uma discussão muito importante. E, para finalizar, existe um clássico que eu considero, para mim, ele tem uma função histórica fundamental, que é um livro organizado pela Patrícia Sampaio, né? Que eu acho super interessante, e como é que essas ideias circulam, e ela utiliza um termo de Arthur Ramos, embora eu acho que ela não tenha lido Arthur Ramos para fazer esse termo, mas ela tem a mesma percepção. Incrível isso, essa sensibilidade histórica, como é que ela transita, né? Então, o livro da Patrícia Sampaio é Fim do Silêncio, A Presença Negra na Amazônia, né? E Arthur Ramos falava de conspiração do silêncio sobre o negro. A negação dos estudos, quer dizer, a falta de estudos sobre o negro no Brasil, era uma conspiração do silêncio, era uma estratégia política de não falar sobre o assunto para se não superar o problema, né? E a tem um livro, né, bastante importante, que é Fim do Silêncio, A Presença Negra na Amazônia, né?
Então, acho que essas são leituras que talvez possam ajudar a gente a tomar como partida. Né? E, por que não, ensino História e Cultura Afro-Brasileira, Desafio e Perspectiva na Amazônia, que também é um livro que a gente pode fácil acesso, fazer download na editora da UEA. Ok. Professores, muito obrigada. A gente já passou alguns minutos. Muitas pessoas dando os parabéns aos debatedores, a pessoa da mediadora também. Muito obrigada, agradeço as Gesaninhas, a Flávia. Live super produtiva, precisamos discutir muito mais a temática. Parabéns à UEA, à editora. A Tatiana Rocha Barbosa também colocou aqui para a gente. Então, nós estamos finalizando a segunda roda de conversa. Nós agradecemos novamente a participação do professor Júlio, Cláudio, do professor Tênin na UNI. Agradecemos a todos que participaram, né, pelo chat, ainda também o Centro de Mídias, toda a equipe do Centro de Mídias que nos ajuda a fazer essa transmissão, né? Agradecemos ao UEA, na pessoa do professor Dr. Cleinaldo Costa. E na próxima semana tem mais, gente, tem. Na segunda-feira, dia 6, teremos um bate-papo entre os professores Diego Omar da Silveira e Marcos Vinícius de Freitas Reis, mediados por Jamerson Eduardo Reis, sobre o tema Religiões, Fronteiras e Identidades na Amazônia. Na terça-feira, dia 7, os professores Carlos Renato Rosário de Jesus e Anne Marcelle Santos de Jesus, mediados por Cíndia Siqueira, falarão sobre o tema Educação, Diálogos entre Antiguidade e Modernidade. Sempre às 10 horas da manhã, horário Manaus, e 11 horas, horário de Brasília, aqui no YouTube. Tá? Então, para mais informações, acompanhe as redes sociais da editora UEA. Enquanto isso, visitem o site da Feira Virtual das Editoras Universitárias. A editora UEA selecionou vários e-books gratuitos para esse momento. Por exemplo, o livro Ensino de História e Cultura Afro-Brasileira, Desafios e Perspectivas da Amazônia, está lá, ok? Acessem www.feirabeu.com.br. Eles estão fazendo muitas promoções, todas as editoras universitárias associadas da ABEU estão lá. Professor Tênin, professor Júlio, muito obrigada pela conversa. Uma hora não é suficiente para a gente falar sobre os assuntos levantados aqui. Tá? Eu agradeço muito o tempo de vocês e a fala de vocês foi realmente educadora. Obrigado, muito professora, obrigada pelo convite também. E agradeço partilhar esse espaço com o professor Júlio, né? Eu também agradeço essa oportunidade de dialogar com o professor Tênin, né, e também o convite da editora. Né, muito obrigado. Tá, muito obrigado. Tchau, pessoal. Podem dar um tchauzinho para o pessoal lá no YouTube. E a gente para aqui.